Olha aí, olha aí. Chegamos, hein? Chegamos, hein? Na... Ó a trilha. Trilha de hoje. Bora, V2! Bora que você é o guia hoje! Você que me trouxe! Olha o bichão no morro, mandando um macho! Segura! Segura esse cara! Esse vizinho chegou sozinho! Esse vizinho chegou sozinho! Gostei dela. Bora ver dois. Você viu que ali tá jogando, né? Quê? Você viu que ali tá jogando. Na hora que eu te avisei o buraco, já não tinha mais como eu frear com tudo. Buracão da porra ali. Tem que passar, pai. Se esconde na sombrinha aqui, ó. Rapaziada, hoje o sol tá foda. Mas tá da hora. Para aqui na sombra aqui, tomar uma água. Oi? Tá, mano. Foda é o sol. Você tá achando, V2? Ai, ai. Até agora, 4,37.
só morro. Vambora. Beleza? Tá descendo o bike aí, tá descendo o bike aí, cuidado. Aí, ó, você não queria encontrar os parça? Encontrou. Ó o bombom. Bombom não desce assim, não. Ufa! Os humilhados foram exaltados. Yeah.
Só morrinho. Só morrinho. Bora V2. Vamos, meu parceiro. Como diz o Hanson, bora família. Não para não. Tá ramelando no pedal, faz mal cota, viu, empada? Só pra te lembrar. Agora é só morrer, hein? Só morro. É, Junão. Se livrou, hein? Se livrou. O negócio tá feio. Só morro. Ó o V2. Bruto. V2 é bruto. Terreno em Santa Isabel?
Chegamos, hein? Ah, você falou que ele ia estar morto, ó. Não tá morto, não. O corintiano é muito fraco. Tem que tomar caldo de mocotó pra pedalar melhor. Olha lá, olha aqui, olha de quem ele tá falando, ó. Olha de quem ele tá falando. Do tiro liro, ele tá falando, ó. Pela perna branca, ó. Pela perna branca.